I got him. Okay, I just needed to do that to have them surrender, I guess. Venus, mano, eu estou muito lagado, ai, que agonia. Que isso, Tênis? Tá caralho! Puro? Que porra é essa? Tá puro, velho? Tenta. Bom, é isso, rapaziada. É assim que você joga um campeonato. Você contrata uma equipe de alunos desse. Tem um Zaut, tá? Olha o pulado isso aqui. Não é nem meme. Oh my god, let me flash out. Dude, I lived for so long. Double kill. Tá, John. Dove è andato? Sì, l'ha marcato via. Mira, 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 mira. Che ulti, chaval. Che ulti más bonito. Madre mia, ma è andato a fuoco! La mia che era mejor. La mia che era mejor. Vamos, vamos. En fait, Jax il gère à fond son affaire, mais. Cuidado, la fiora detrás. Qué buena. Te haces la penta ahí, eh. Que te haces la pinta, loco. Vamos, vamos. No, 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 vamos. No, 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 la pinta. Déjamelo. No, la has curado. No, qué close, tío. No, bien, tío. Vou baixar aqui, Denso. Boa. Caralho, é o Darius. Ai, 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 Kali aqui. Your team has slain the Elder Dragon. Double kill. Godlike. You are unstoppable. Triple kill. Lasciate. Ok, buono. Siccome non mi conta la doppia. Non ho mana. Buono. Ok, finiamo. Quadra kill. Dove sta? Ben, ben!
No te creo. É só escalar, tá de boa. Tem ult, eles vão vir em mim. Não, eu tenho. Eu tô indo. Eu tô descendo reto, mas não tenho R. Redenção, fica parado. Fica na Evelyn, fica na Evelyn. Ó, Ari chegando em cima, aqui, ó. Tô vendo. Boa. Dá pra tirar o R da área aqui, ó. Tô indo com você, Takas. Ele gastou. Boa. Mano, separa alta mid, hein? A Ari gastou ult. Oh, esses caras não. Eu não pego. Não, precisa de ajuda? Matei. Não precisa nada, que cara bom. Boa, moleque. Retreat. O cara joga Devayne, né? É possível que ele esteja no shape mesmo. Endless trials. On my way.